Vai filmar. Minha vida, eu tô gravando essa filmagem pra você. Eu tô indo pro escuro, não, pro sol, pra poder filmar. Mas aqui o som tá muito alto. Eu te amo muito, amiga. Amiga, eu te amo muito, muito mesmo. Eu tô dando um passeio pela piscina. Fazer o quanto eu te amo muito mesmo. Eu tenho que entrar na sua house pra dizer o quanto eu te amo, tá? Desculpa, né, amor? Vou ter que entrar. Amiga, você foi tudo pra mim, você. Uma amigona. Caralho, 17 anos. Você tá fazendo 17 anos. Não são 18, mas são quase, cara. 17 anos. Tchau, amiga. Amiga, eu só quero dizer que é só isso que eu tenho pra te dizer. Te amo!